fazer um vídeo aqui, ó, do carro, ligar a chave. O DVD aqui, ó, é da Pioneer. Mostrar o volume aqui, que ele é meio alto. Pegar a chave aqui para não abrir. Daí, ó, nas portas tem dois booster de 3000, bobina dupla. Vamos aqui nos drive. Ó, os drives são 305 titânio. Daí os ST aqui é da JBL 405. Aí vamos aqui para frente. Vamos abrir aqui primeiro. Ó, a bateria é 100 amperes com alternador 120 de van. É um adesivinho aqui, ó. Eita. Agora vamos continuar aqui para a parte de trás. Deixa eu abrir aqui o porta-mala. Põe um calça aqui só por conta. Daí aqui, ó, médio de 10. Daí vamos primeiro arrancar esse médio aqui. Tem um engate rápido aqui para mostrar. Aí, ó, Power One 2.400 para os dois médios e pro sub que tá lá na porta, né? Daí aqui do lado é o AB 5000 da Roadstar os de 15. Os Tomahawk aí, ó, de 1000 cada. Daí aqui do lado vem os crossover que eu uso 2. E para os drive ST nós estamos usando esse Tarambas aqui de 400 por 4 de 2 ohms. Aqui é a suspensãozinha do carro e a fonte dele. Daí acabou.